Azir, me deixa tentar. Shurima! Oh, Caitlyn, parece que sua arma gosta de você. Camille, desculpa, mas só você tá seguindo esse seu ritmo. Ninguém segue os tempos como você, Echo. O compasso de 4x4 tá perfeito, mas tá tão errado. Nossa! Não consigo acompanhar sua música e... Eu adorei! Lux, sua canção é um arco-íris musical! Uau! Sua voz é cheia de cor, Nico! Também sinto falta da sua espécie, Skarner. Quer ouvir a canção dela? Ai, Sona! Sua música é tão... Uau! Oi, Vai! Fiz uma música de batalha pra você. Aposto que você vai adorar!